Oi, gente, depois de uns dias de folga, estou de volta com a Ana Kalina Entrevista, diretamente aqui dos estúdios da Altivi, no Morumbi, um estúdio meio improvisado, mas logo, logo estaremos de volta à nossa casa. Não se esqueça que você pode acompanhar o nosso programa pelo Facebook, Altivi Brasil, pelo YouTube, Altivitube, e também vai ficar disponível logo, logo no YouTube e no nosso portal, altivi.com.br. Os meus convidados de hoje, eu recebo em dose dupla, é um casal que eu adoro, além de meus amigos, eles ganharam muita notoriedade no último reality show na TV Record, no Power Couple, foram para mim os verdadeiros campeões da edição, mas, né, a gente sabe que nem tudo é como a gente quer e nem tudo é tão justo como a gente imagina. Eu estou recebendo o casal Paulo e Aritana, estão juntos há 18 anos, 18 namoraram anos. 5, casados há 13, têm dois filhos. Dois filhos. Igor e Manuela. Dois filhos, dois cachorros, dois porquinhos da Índia. A gente tem uma apiração por Só casais, né? dois? Aquele monte já foi Já embora? Já conseguimos doar, graças a Deus, né? Não dá pra ficar contando porquinho da Índia, né? Ainda mais nessa vida louca que a gente vive ultimamente. Você já estava acostumada com reality, né? Fez MasterChef, Fazenda, o Power Couple, mas o Paulo não. Pro Paulo foi uma novidade. O que que te chamou mais atenção, Paulo? O que que você aprendeu com essa realidade nova? Cara, olha, uma coisa que foi legal, eu continuo sendo uma pessoa bem tímida, mas me deu mais desenvoltura participar daquilo. No começo eu fiquei meio com o pé atrás, porque eu É nunca. verdade que você não queria? Não queria mesmo. Eu nunca gostei de ficar aparecendo, sabe? Não, acho que não. Já tem a Aritana que faz essa parte aí Já é muito bem feita. amostrada, né? Que nem diz minha mãe, Exatamente. já é amostrada. Nasci Mas. amostrada. Como, se eu não fosse, ela não iria, eu topei e achei muito legal. Foi muito legal, muito legal. Superou assim todas as minhas expectativas mesmo. Ele mudou mesmo, Aritana? O que você sente de Mudou, diferença do eu ainda Paulo? brinco e falo com os meus Você amigos tem que um eu, novo tipo, marido. é que eu criei um monstro, né? Porque ele era uma pessoa que não gostava de televisão, não gostava da mídia. Meu, tipo, às vezes se incomodava com essas coisas que a gente faz em rede social, né? De estar tá mostrando as coisas pro público e tal. Ele falava bem, ele falava, mano, você é toda mostrada, você sempre quer mostrar tudo. E agora eu me pego, eu ainda me divirto, que eu falo que eu pego ele meio de blogueirinho, às vezes, sabe? Fazendo videozinho, fazendo essas coisas. É, ele se diverte mais, né? Antes a gente saía. Conheço a Ana faz tempo, a Ana sai com a gente, você lembra? Ele ficava mais no É, ele cantinho, era mais não quieto. socializava muito com as pessoas. Hoje em dia eu entro com ele em qualquer evento, ou a gente vai pra algum lugar, pum, eu perco o Paulo. Cadê o Paulo? A hora que eu olho, ele já tá interagindo com as pessoas, Tá mais entendeu? Ele já vaidoso, tá né? Tá se bem arrumando. mais vaidoso. Sim, isso isso. foi uma coisa boa também. Você começou a se Conta aí, preocupar com o amorzinho. visual. Ah, tem, né? Você tá aparecendo na televisão, um monte de É. lugar, né? Não dá pra andar Não. desleixado, né? Nem tanto. Os meus amigos, a gente tem uma galera que a gente conhece desde pequeno, né? Eu e o Paulo a gente se conhece desde os 14 anos. É, e aí tem a galera de infância e eles falam que hoje em dia existe o Paulo Nutella e o Paulo Raiz. Mas olha, Ai, que ótimo! Adorei! por esse lado foi legal mesmo. Eu acho que todo mundo tem que se cuidar um pouquinho. E foi bom, cara, foi bom. Eu gostei de ter participado. Iria para outros, com certeza. É. Mudou alguma coisa na relação de vocês? Você acha que mudou? Não, todo mundo pergunta isso. O Gugu também perguntou. Eu acho que na relação da gente, não, né? A gente tá junto há muito tempo. Então não tem aquela coisa, ai, me apaixonei. Gente, você conhece a gente, eu sou mega apaixonada. É, o que mudou, que não é mudou, eu acho que veio para mostrar que realmente, tipo, quanto que a gente é forte se a gente se junta para fazer alguma É coisa. impressionante. Eu acho que nem a gente tinha ideia disso, né? Tanto que lá, alguns casais foram para lá com o intuito de renovar o casamento, a relação. Pra gente, cara, a gente foi para lá com o intuito de jogar, fazer o que tinha que ser feito, jogar, cumprir prova, chegar na final. Não ganhamos o programa, mas a gente foi para lá para isso, não mudou absolutamente. Ganharam, na verdade, todas as Sim. provas, praticamente, né? É. Fizeram maior volume de É, dinheiro. fizeram o maior Sim. volume de dinheiro. A gente foi o casal que teve, foi mais vezes casal power. O Paulo só perdeu duas provas dos homens. Eu acho que perdi três ou quatro das mulheres. Eu não lembro, amor, você lembra? Alguma Você coisa assim. cumpriu quatro provas, eu sete, nós ganhamos seis provas de casal, fomos quatro vezes o casal Power. Power. Das três, nós fizemos a terceira temporada, que era um formato novo, programa diário. Sim. Se eu não estou enganado, acho que das três temporadas nós somos o segundo casal que mais acumulou dinheiro. A gente só acumulou menos dinheiro
do que os finalistas da segunda, que foram inclusive acho que os que ganharam, que acumularam 600 mil. Não, eu acho que foi da primeira. É, enfim, mas nós fomos o... Eu não lembro. De todas as temporadas, nós fomos o segundo casal que mais acumulou dinheiro e o que mais venceu provas. No momento que vocês chegaram na casa, qual foi o primeiro casal que vocês falaram, ah, esses vão ser nossos amigos? Vocês olharam e falaram assim, é, eu acho... O primeiro casal acho que foi o Marlon e a Lê, né, Gato? É, eu acredito que sim, porque foi, né, quem a gente começou a conversar primeiro. Eu, na verdade, o que eu combinei com a Tana foi o quê, cara? Ali era um jogo... realmente de casal, uhum. Deixei bem claro para ela, para todo mundo lá quando a gente chegou, que eu não tinha ido lá para fazer amigo. Se eu saísse com amigos, como nós saímos com muitos amigos de lá, foi ótimo, foi um prêmio. Você foi muito racional, né, Paulo? Você falou, não, e assim, eu lembro de uma entrevista, eu assisti, eu não gosto de reality, assisti por causa de vocês, e assisti a Fazenda por causa da Rita e acabei conhecendo a Aitana. E o Paulo sempre falava assim, eu quero ganhar, eu não estou aqui. Às vezes ele já dava até bronca no ar, falava assim, não fala isso, eu estou aqui para ganhar sim. Eu quero ganhar sim. Eu acho que jogo você entra para ganhar. Exatamente, porque a proposta desse reality não é como os outros, não é uma convivência, é um jogo de apostas. Sim. Então a gente tem que, né, fazer uma determinada estratégia, mas foi o que eu falei, a gente não foi lá para fazer amigo, a gente foi lá para jogar, fazer o que tinha que ser feito, que era jogar, cumprir as provas e tentar ganhar o programa. O que mais irritava no dia a dia na casa? Cara, o que mais irritava para mim no dia a dia, no começo, como todo reality, é aquela maravilha, né? Todo mundo é amiguinho. Festa. Até a hora que você é obrigado a botar o dedo na cara do outro, infelizmente, por conta de uma atividade ou por conta de alguma prova... É, nós, de 9 provas de casal, nós ganhamos 6. Quem ganhasse a prova tinha o poder da árvore. E normalmente você ia prejudicar um outro casal. Eu fui pra lá, eu e a Aitana fomos pra lá com o intuito assim. É, eu sei que vão jogar o dedo na minha cara, o que disserem pouco importa, o que importa é o que eu penso, claro, realmente. E teve gente que não foi lá preparada para isso. Entendeu? Então isso era uma coisa que incomodava. As pessoas às vezes lá achavam que você fazia alguma coisa por perseguição ou porque você queria, você tinha alguma coisa contra ela. A gente não conhecia ninguém ali, sim, eu não tinha nada contra ninguém, eu só tava, sim, realmente defendendo o meu jogo e pra mim ganhar o jogo eu tenho que derrubar determinadas pessoas. É, o Paulo nem tanto, uma coisa que me incomodava muito lá dentro era tipo sujeira. Isso era uma coisa que me incomodava muito lá dentro. O povo é meio porco, sabe? É, tinha uns que a gente olhava bem na cara, dava pra perceber. Nossa, isso. Na verdade, O pessoal não tirava, tipo, eles... Porque não tiravam o lixo do banheiro, exatamente, jogavam as coisas, tipo, no chão. Mas, gente, não é minha casa, tudo bem, mas, pô, você tá na sua casa, você vai usar um cotonete e jogar no chão do sábado. E outra, é assim, o problema é que lá, algumas pessoas tomaram iniciativa em algumas coisas. A Aitana, por exemplo, ela, a Lili... tomaram a iniciativa em fazer as refeições. Até o Diego, dia que ela se estressou também, Diego, falou, não cozinha pra mais ninguém. O Diego ajudava bastante, a Fran cozinhava também de vez em quando, mas o grosso ali era a Aitana e a Lili. Só que isso é legal durante 15, 20 dias. Depois você começa a ver, pô, cara, ninguém levanta a bunda do sofá pra falar, ó, precisa de alguma coisa. Então aquilo começa, é uma coisa levanta, que realmente, né, começa. Levanta a bunda pra ficar xoxando aí, mas né, é uma coisa que começa a irritar. Entendeu? Vocês assistiram depois? Vocês tiveram a curiosidade de assistir pra ver o que falaram de vocês? Eu não assisto os realities, nenhum dos três que eu participei. Você não assistiu? Essa noia começou meio no Masterchef, porque me fazia mal ver o Masterchef. A hora que o programa ia pro ar e eu ia ver, não sei, me trazia a sensação de eu passar por aquele desespero que eu passei lá dentro. Foi incrível, o Masterchef foi um dos programas que eu mais gostei de fazer, mas realmente me trazia aquela angústia que eu passei dentro do programa. A Fazenda eu também não vi, o Power Couple, o Paulo viu, eu não vejo. Você viu? Eu assisti eu acredito no coisas. Que eu vi, não adianta a edição me mostrar. Entendeu? O que, que te surpreendeu? Que você falou, porra, meu, não esperava que isso acontecesse. Olha, eu não assisti muito, eu vi muito mais coisa em redes sociais, vídeos curtos, inclusive a Tati e o Niso, me passaram um link de um site que tem a temporada toda, todos os episódios. Nossa, completos. Eu cheguei a assistir só 2. O que eu achei é que fosse passar muito mais de convivência entre nós ali.
E na realidade era mais estratégia de jogo e as provas em Exatamente. si, que E era o que como a passava aqui gente, fora. nós, né, a diretoria, como eles autotitularam a gente jogava um jogo leve, entendeu? Então, a gente ainda, a Tati ainda discutia isso, ela falava, a gente não aparecia no programa, porque a gente não discutia o programa, entendeu? É A gente verdade. falava, tipo, ah, eu vou votar, vou apostar quanto, vou apostar tanto, você acha que a prova é tanto, acha que a prova é isso. E a gente se preocupava em se divertir mesmo, em curtir o momento, aproveitar, porque aquele lugar é incrível. Aproveitar para estar com o Paulo, aproveitar para dar risada com as pessoas, porque lá dentro realmente tinham pessoas muito legais, entendeu? A gente conversava muito com a Tati em relação a coisas de sexo, né? Para ela ser uma sexóloga, então ela tirava várias dúvidas da gente. Ela é ótima, ela é Ela é ótima, ela é engraçadíssima. super gente boa. Gente, é aquela coisa, é o óleo e a água, né? Ela e o Niso, porque É. um é totalmente diferente do outro e combinam Super. totalmente. A Tati e o Niso é mais ou menos como eu e o Paulo, né? O Niso é mais quietão, o É, Niso é mas eu acho que mais vocês do que o Paulo. combinam mais. Meu, e aí, sabe, a gente ficava se divertindo, brincando, zoando entre a gente. Porque quando a gente entrou no programa, a gente achou que fosse isso, entendeu? Que, pô, o que o público quer ver é a convivência de um casal, as pessoas se divertindo, as pessoas. A gente não achou que só fosse realmente mostrar os barracos. Não que eu fosse fazer barraco ou Claro. mudar as atitudes que eu Não, e tinha até lá pelo dentro. formato do programa mesmo. O programa ia ser diário, 1 hora e meia praticamente todo dia. Então a gente realmente achou que ia passar muita coisa de convivência. O pouco que eu vi, não passou muita Não, coisa, era não. mais, mostrava mesmo os barracos, claro, que é o que dá Sim, audiência. sim. O povo arquitetando, mais a turma lá do, que eu Do intitulei de Turma do perrengue. Mal, não, que É era o perrengue. aquele É porque do mal grupo. somos nós, né? A É. galera intitula nós do mal. Eu acho que a partir do momento que você deseja mal para alguém, você se torna do mal. Eu É nunca tanto vi que a. vocês desejando mal. Tanto que a Você dizer não loucura. gosto de fulano, fulano é assim, assim. É uma opinião, E a não é coisa de desejar falar mal. na cara, né? O que eu achava. A Letícia e o Marlon me impressionaram nisso. Eles falaram muito na cara. Sim. Principalmente a Letícia, Ao né? contrário dos outros que a gente só realmente descobriu a hora que a gente Depois, claro, saiu. os apelidos. Era Exato. uma coisa Não, extremamente. apelidos. Gente, pelo amor de Deus, eu achei que eu ia ter um apelido incrível. Eu vou botar um apelido de pirulito. Porque você é alto, Ah, mas tudo eu ri bem. muito. Sabe? Me põe, sei lá, um apelido de Shrek, de qualquer coisa. Pirulito, gente, sabe? Pô, eles tiveram criatividade pra fazer tantos apelidos legais, mano. Sabe, tipo, me vinha com um apelido, não tenho medo de ser zoada, né? Essas histórias de bullying, que hoje em dia virou moda, eu acho que, tipo, todo mundo sofria bullying, né, na nossa geração, e estamos Claro. todos vivos com isso. Você só tem que aprender a lidar, entendeu? O bullying só incomoda a partir do momento que você se Você se incomoda com incomoda. ele. Então, tipo, eu não ia me incomodar de me darem apelidos. Eu vou te falar que na minha infância eu convivi com apelidos bem piores e Claro. sobrevivi a eles. Então, meu, porque eles falavam muito isso lá dentro. Ah, porque a gente deu apelido pra vocês, e eles não contavam pra gente. Só quando Não, vocês e era saíram, então eu ridículo, fiquei porque na se as pessoas saíam da expectativa. sala, eles falavam. Ficava olhando, gente, por que que não chega e fala, ah, eu acho. Chama na frente, entra numa brincadeira. Uma pessoa entra na brincadeira ou vai no pau logo de uma E o vez. engraçado é isso, né? Eles ficavam dando apelidos pra gente, eles jogavam um jogo onde eles se juntavam pra tentar derrubar nós, e nós éramos os maus da história, E né? como é que ficou a curiosidade, começou a xereta, a intimidade? Mudou ou vocês mantiveram o mesmo ritmo Lá de dentro fora? ainda a galera ainda brincava com a gente, eu e o Paulo, né, amor? A gente acho que é totalmente sexualmente resolvido. E lá dentro você não tem o que fazer. Não tem filho, não tem escola, não tem trabalho, não tem conta para pagar. Então de noite o que que você vai fazer? Pra dar uma desestressada. O Paulo vai ficar vermelho. E aí a galera ainda fala, mas a galera fala, porque, meu, as paredes lá Porque é são de diferente, né, drywall. gente? Sim, Pô, sim. de repente você sabe que tem câmera no Não quarto. tem. Não tem. E como é que. Mas As filmar. câmeras, bens, eles Tudo que era entram. filmado dentro. Ah, eles Isso. entram. Não é que nem o BBB, que é como se Não, fosse uma não. vitrine. As As salas, os salas, sim. lugares, sim. Os quartos Os são os quartos únicos não tem lugares que câmera. Ai, que não legal tem. isso. Eu não Então era assim, sabia. quando se entrava o casal, dependendo do que o casal estava conversando, podia entrar um, dois, três câmeras lá dentro. Ah, que Se tivesse o interessante. casal e mais uma pessoa, a probabilidade de entrar era bem Era bem maior e assim, maior. eles entravam sem avisar, né? Entendi. Abriam a porta, já iam entrando, É, mas à conversando. noite é mais À difícil, né? noite, Não, à noite a gente é nós confinado no tínhamos o toque de quarto. recolher, então vinha um sinal sonoro, olha, daqui meia hora vai todo mundo pro seu quarto, então cada casal era trancado no seu quarto,
Aí essa voz, né, que a gente chamava, que era, dizia que era a voz Deus. De Deus, ela dizia, hoje nós iremos gravar dormindo o quarto Egito, o quarto Nova York e a suíte Power. Então... Você já sabia que você fazia? Já sabia, os câmeras... Quem, normalmente quem não era gravado indo dormindo, era gravado quando acordava. Aí, caso, né, nós éramos gravados, os câmeras saíam, vinha a gente da produção, tiravam o nosso microfone, era o único momento que nós ficávamos sem microfone e éramos trancados dentro do quarto. Literalmente pra gente sair, poder, você tinha que tocar um interfone. Pra gente não poder interagir com os outros casais sem microfone. Entendi. Então, se você estivesse num quarto, todos os quartos tinham um interfone, ele ficava escondido. Se no seu quarto não tinha uma suíte e você precisasse ir ao banheiro, era só você levantar, pegar o interfone, alguém da produção vinha até o seu quarto, abria a porta, levava você até o toalete. E mesmo assim, se tinha alguém no banheiro, você tinha que esperar essa pessoa voltar para você poder ir. Então é muito legal, porque eles têm uma organização. Então vocês namoraram tranquilamente. Olha, nem no banheiro comunitário tinha câmera. Porque no começo, muita gente ficou preocupada, pô, será que tem câmera? E a gente ficava todo mundo É diferente, procurando. Porque a gente tem reality, você fez a fazenda, no banheiro, a fazenda tomando banho. É, a fazenda tem câmeras em tudo, qualquer lugar. A fazenda é 24 horas, né? Tem então, isso também. Então não tem muito, lá não era. Mas nós éramos gravados 24 horas. Era muito engraçado, porque às vezes a gente acordava e ia pro quarto, né? A gente sempre ficava ali no Nova York, que era um quarto que a gente gostava, porque era grande, cabia todos nós. Então era muito engraçado, porque a gente sabia que se a gente começasse a falar alguma coisa, os cameramans iam vir. Claro. Então às vezes a gente falava, vai gente, manda câmera pra gente poder falar e aí vocês não perderem a gente falando. Então, vocês se autodirigiam em alguns momentos. É, porque no começo... Porque tem coisa interessante, né, que você quer mostrar. No começo a gente se unia em dois, três casais num quarto, começava a conversar, aí entrava o câmera. Aí vinha alguém da produção e falava, pô, vocês estão falando um negócio legal, vocês podem voltar a falar bem daquilo. Bem novela, né? Aí, o que acontece? Você perde o foco do que você tá falando, a coisa já não vira mais uma... Já fica meio artificial, né? Espontânea. Então, quando a gente sabia que a gente ia falar alguma coisa legal ou que pudesse interessar na produção, a gente já pegava o microfone. A gente não tinha como chamar porque a gente não tinha contato com eles, mas a gente tinha o microfone. Então a gente ficava, gente, a gente tá no quarto, a gente vai começar a falar porcaria. Vem logo, porque senão vocês vão perder a gente começar a falar. E, meu, dava 2 minutos, a gente ouviu tipo, os câmeras mães abrindo as portas e entrando dentro da casa. O que vocês fariam de diferente? Nada. Nada. Absolutamente nada. Na verdade, a única coisa que eu faria de diferente... Era ter me preparado mais aqui fora. Era ter apostado mais. Eu não. Apesar de não termos ganhado o programa, eu gostaria de ter apostado mais. Vocês poderiam ter ganho muito, quer dizer, muito mais. Claro, mais vocês ganharam um percentual, 20%. Né? Sim, sim. A gente ganhou 20% do que a gente acumulou, fora os impostos. Mas eu gostaria de ter tido um pouco mais de coragem para ter apostado um pouco mais. Não, eu acho que depois que eu vi o jogo e entendi... Você esperava, não, isso aí. Essa coragem faltou porque você não acreditou tanto? Não, porque não, eu não na deixei. Verdade, na verdade, a gente fez um combinado que era o quê? O nosso combinado era, primeiro, não ir para a DR. Vocês não foram nenhuma vez. Era não ir em hipótese alguma. Primeiro, para não depender do voto dos casais da casa. Principalmente no começo, você não sabe ainda quem vai ali, né, votar quem tá do seu lado. A probabilidade de irem, como aconteceu conosco, dois casais que eram próximos da gente, a gente ser obrigado a escolher um. Então, nossa primeira estratégia foi, não vamos para a DR. E a gente fazia, eu fazia contas ali. A gente sabia mais ou menos. Você foi bem estrategista, né? O Paulo foi bem estrategista. A gente achou engraçado de não mostrarem isso, porque a gente se juntava... Não para falar deles ou das outras pessoas, a gente se juntava exatamente para fazer contas de quanto que a gente tinha que apostar para a gente tentar se manter no topo e não ir lá para baixo. Entendi. E é muito engraçado porque isso eles não mostravam, e não era às vezes só eu e o Paulo. O Paulo e a Tati se juntavam muito para fazer essas contas. Eu, a Thay e o Douglas também, a gente ficava ali no quarto de manhã. A gente sempre acabava fazendo contas de quanto apostar, quanto ir. Tipo, olha, se a gente apostar tanto, a gente pode cair. Se a gente apostar tanto, a gente pode subir. E eu antes, eu estudei o programa, né? Não achei que ele fosse ser tão diferente das outras temporadas. E o que eu falei pro Paulo é, vamos tentar se manter no meio.
não ir pra DR, e a minha meta era, tipo, sempre apostar no máximo metade do dinheiro que eu tinha, porque na pior das hipóteses eu tinha outra metade pra tentar me salvar. Entendi. Vocês acham que as provas foram justas? Sim. Dentro do perfil de cada um? Sim, assim, eu acho que tinha força, criatividade, estratégia, conhecimento, mas isso, habilidade. É muito engraçado, tipo assim, tinham provas de força, né? É. Todo mundo tinha muito medo do Marcelo e do Di, né? Ele não aguentou a mulher no colo, gente. Exatamente. E aí, o mais legal foi ver, tipo, o meu magrinho, né? Que era o que a gente ouvia muito na casa. A galera ia pra academia, ficava malhando, ficava fazendo... O Marcelo e a Tati, eles fazem crossfit, né? Então, eles sabem fazer todo o circuito e tal. E aí, eles montavam o circuito, eles, a galera ficava malhando. E eu e o Paulo, você conhece, ali na piscina, né? Comendo, entendeu? A gente fuma, a gente ia no cantinho fumar. E aí, eles ficavam putos, porque eles falavam, gente, como que um cara de 40 anos, que só come, que só fuma, que não tem massa muscular nenhuma... Tem toda essa tem força. Tem toda essa força, é. Entendeu? Então, eu acho que isso era muito legal. O emocional porque influencia eu acho que é isso que é o que o programa mostrou. O quanto que a gente é capaz, junto, quando a gente quer, entendeu? Uma das coisas que a gente combinou também era não desistir... Nunca. De absolutamente nada. Eu tenho pânico de altura. Você engoliu uma barata, pânico. Cara. É, eu acho que eu tinha morrido. É claro que aquelas baratas, gente, sim, deixa eu explicar. São limpas, são baratas criadas exatamente. Em cativeiro, não são baratas pegas no chão. É, tem todo um povo, engoliu uma barata. Mas mesmo assim, a sensação... Não, tanto que foi muito engraçado. O moço que cuidava... Quando eu vi, eu morri em casa. Eu falei, o moço que cuidava dos bichos, ele era muito gente boa, né? E aí, quando o Paulo engoliu a barata e ele... né, tossiu pra barata sair da garganta dele, porque foi exatamente isso que aconteceu. Ele foi procurar, gente, tadinho, a preocupação dele com a barata, porque você concorda? Claro. É um bicho de estimação, a gente tem a barata como uma coisa nojenta, mas pra é ele, um bicho sim, de estimação claro. Dele, entendeu? Uhum. E ele, o mó bonitinho, tipo, falou, buscou achou? A barata, achou, a gente parou achou. A gravação pra ele achar a barata. E uma das coisas assim, nas, minha barata, nas minha provas amiga. De altura, por exemplo, nós participamos de duas. Você tem medo de altura, eu sei, altura. Você já me tinha me falado isso. Dependendo de onde eu tô, eu não chego numa varanda. Na sacada da casa da minha mãe. Eu não chego. Lá a gente sabia que nós estávamos... completamente seguros. Seguros. Então, sabe, a primeira prova a gente tinha que atravessar uma passarela de 40 centímetros, 30 centímetros de largura. Eu sabia que se acontecesse alguma coisa ali e eu caísse, não ia cair de 40 metros de altura e me estatelar. Então, eu acho que, pelo menos para mim, você isso tinha foi essa uma segurança. Coisa assim que me ajudou. E foi o que eu falei, a gente saiu daqui disposto a não desistir de absolutamente nada. Porque é muito legal, a Record, né, eu já fiz dois realities com eles têm uma estrutura muito grande, sim, a gente é muito bem cuidado lá dentro. Então, era o que eu falava, as pessoas falavam, mas você não tinha medo? Eu não, ele tem mais medo, eu tinha... aflição, assim, quando eram as coisas de bicho, e mesmo assim, não quando eu via, se eu via o bicho, que foi a situação da cobra, essas coisas, pra mim não tinha problema, acho que a pior situação que eu parei lá dentro foi aquela da caixa fechada no escuro. Eu acho foi que a pior prova pra você? Mim foi, porque eu acho que você não vê o que tá acontecendo, você não saber o que tá acontecendo à sua volta, você não saber onde você vai colocar a mão, o que você tá encostando, tal, esse pra mim foi o maior desespero. Qual que foi a prova mais difícil pra você? Pra mim? Olha, para eu cumprir a prova, foi acho que a penúltima, que era um circuito que a gente começou... Da tirolesa. A gente começou pendurado. Ah, sim, que dá o beijo no final. Isso, aquilo essa ali, prova eu achei, nossa, olha, muito legal. Foi a prova em que eu mais... Eu acho que foi desesperador para todos. Foi a prova foi uma que coisa eu mais muito me nítida. Desgastei, porque a gente... E tinha moto, tinha remo, tinha não sei não, o quê, tinha... Não, e para mim o problema... Você ganhou ali, essa também? A gente completou. Eu, para mim, ali, a gente tava com roupa nossa. Aí tinha aquela roupa de mergulho, tênis, então para mim o complicado foi a água. A gente saía, eu saía da água, a roupa era muito pesada, não te dava muito movimento, eu achei que aquela prova realmente eu não fosse cumprir. A última que a gente fez, que era para arrumar os cômodos, que era de altura, eu fiquei meio assim também, no último andar. Nossa, foi sim. Muito legal. Eu dava um passo, tremia um pouquinho. A criatividade outra. Deles é impressionante, né? Pra, a criatividade, pra essa coisa de prova. A equipe que tem atrás para acontecer a prova. É muito louco porque eles não deixam a gente se encontrar. Claro. Entendeu? Fica o homem numa barraca e mulher na outra. A gente não vê a pessoa depois que ela fez a prova e a gente não vê a prova até a gente chegar na prova.
Entendi. Então é muito expectativa. Às vezes as provas externas a gente saía de manhã e, sei lá, você ficava em quinto, sexto pra fazer a prova no começo, que a gente era bastante. Então você ficava 3-4 horas, tipo, meu, desesperada, porque você não sabia o que ia acontecer. Então sabe. Isso então, era o mais legal. É, quando muito o Gugu dava aquela, né? Dica que não ajudava em nada, só deixava a gente pensando. Né? Fazia a gente ficar ali especulando, e sempre que a gente especulava nunca era o que acontecia. É, exatamente, eles fazem de uma forma para vocês não terem qualquer tipo de informação. O que que vocês trouxeram para fora da casa? Tipo assim, a partir de agora eu vou mudar isso porque eu aprendi lá dentro que isso não é legal. Vocês trouxeram alguma lição lá de dentro? Ah, eu acho que não. O que a gente trouxe de lá de dentro, eu acho que foram amigos. É, além dos amigos. O Paulo aprendeu a ser menos tímido, né, amor? Sim. Ele aprendeu, né, a viver com realities. Uma coisa que eu já tinha aprendido no primeiro, é, aqui fora eu tenho 2 filhos, né? Então eu não acho legal, por mais que todo mundo saiba, eu sou uma pessoa explosiva, eu falo o que eu penso, eu não vou abaixar a cabeça, não vou fazer nada. Mas eu aprendi que não é com barracos que você resolve a vida, entendeu? Acho que você tem maneiras de se conversar, maneiras de falar, entendeu? Maneiras de se impor sem precisar ficar uma coisa feia ou que denegrisse a minha imagem aqui fora ou que fizessem com que os meus filhos sentissem vergonha de mim lá dentro, entendeu? Isso é legal. Você pensar na família. Tinham situações lá dentro de algumas pessoas, claro que a gente não precisa nem citar nomes que as pessoas sabem, que eu assisti e falei, eu ia ter vergonha de ser mãe dessa menina. Eu ia ter vergonha de ser... Era uma coisa que ficava na sua cabeça mesmo? Seus filhos, seu pai, que já meu é uma pai, pessoa polêmica. Meu pai, né, coitado, tudo mãe, que eu fizesse lá dentro, né? Ele não ia achar ruim nada, né? É, a minha mãe também. Então eu me preocupava muito com as crianças. Eu me preocupava, tipo, em não deixar de ser a pessoa que eu era, né? Que eu sou várias vezes lá dentro. Eu precisei aumentar a voz com determinadas pessoas. Mas, tipo, não levar isso além da imaginação, sabe? Eu acho que a Fazenda me mostrou muito isso. Que às vezes as pessoas, pode parecer loucura minha, tá, gente? Mas às vezes as pessoas fazem determinadas coisas dentro de reality pra ter uma viabilidade. Ah, sim! Então, o que eu aprendi na Fazenda foi que eu não vou ser escada pra ninguém. Exatamente por eu ser uma pessoa de personalidade, de falar o que eu penso. Morrer muito pelo sincericídio, né? Da gente falar o que a gente pensa. Então eu me preocupava com isso. Tipo, eu acabar fazendo alguma coisa pela maneira de eu ser, tudo bem. Agora, eu acabar me queimando ou prejudicando a minha família ou os meus filhos por conta de outras pessoas, pra mim não vale a pena. E o que que as crianças falaram dessa época? Vocês lá dentro e as crianças aqui fora. Elas foram hostilizadas por algumas torcidas? Elas foram apoiadas? Eles são como é que foi? Né? Então eles não têm assim, acesso escola, às redes sociais. É, mas escola... Na escola não. O colégio adora, sempre gostou. Sim, eles estudam num colégio pequeno. E mesmo que acho que estudassem num colégio grande, foi o que a Aitana falou, a gente não fez nada que pudesse envergonhar. É porque às vezes é torcida, né? Ah, eu torço pro outro, eu torço pro outro. Assim, cara, infelizmente, a gente não consegue agradar todo mundo. Sim. Nem Deus agradou a todos, quem sou eu, né? Vão ter pessoas que não vão gostar de você porque por qualquer motivo. Pode ser o motivo mais banal. Então, o que a gente procurou fazer lá dentro é sermos nós mesmos. Eu gravei um não puxar programa. Saco, não ser diferente, porque eu acho que se você entra num programa tentando ser o que você não é... Nossa, você se perde. Você se perde, claro. Isso a gente viu na Fazenda, né, com algumas pessoas. As pessoas não se sustentam. Sim. Não, eu acho que a gente estava discutindo sobre isso, né? Eu gravei um programa falando sobre haters, sobre esse problema que a gente tem com a internet. Eu não tenho muito. Mas é bem isso. É muito engraçado que eu tenho uma teoria aqui. Tipo, se alguém da escola do meu filho não gosta de mim, ele não vai falar pra mim que ele não gosta de mim. Ele vai vir pra pedir pra tirar uma foto. Exatamente pra eu ser uma engraçado, pessoa engraçado. Só que aí, atrás de um computador ou atrás de um telefone, aí as pessoas realmente viram... Todo mundo é corajoso na tela do computador. Exatamente. As pessoas não se mostram, né? Não. Quantos perfis fakes pra poder agredir, pra poder... Vocês foram hostilizados em algum momento na internet? Isso te incomoda, muito Paulo? Pouco. Olha, eu particularmente nas minhas redes sociais não fui hostilizado, em comparação a alguns outros participantes que fizeram um programa com a gente, não fui. Óbvio, um ou outro fala uma coisa, mas eu acho que assim, não faltando com respeito, sabe? Não colocando meus filhos
todo mundo tem o direito de falar. É, gente, é o que eu respondo. Você eu sei não... o que eu sou. Então, não é opinião, não é porque uma pessoa não acha aquilo que vai me incomodar, cara. Gente, eu não gosto de tanta gente na minha vida. Por que as pessoas são obrigadas a gostar de mim? É um direito dela. Só que isso é muito engraçado, porque as pessoas não gostam da gente, mas elas seguem a gente, elas veem a nossa vida e elas querem comentar sobre a nossa vida. Então é o que eu falo, eu acho que essas pessoas, elas têm um amor incondicional pela gente, não sabem, entendeu? Porque, gente, elas cuidam mais da minha vida do que eu tenho tempo pra cuidar da minha vida, que nem... É, falei isso no programa, é, adoro os fã-clubes, é muito legal. Tipo, eu posto uma foto aqui com você e aí tô gravando e a hora que acabar o programa eu vou ver que eles já postaram. E você sabe o que é engraçado? É, essa coisa de fã-clube, eu sinto isso com os meus convidados. Normalmente quando eu posto uma foto, aí o fã-clube já começa a me seguir. Olha, gostei da entrevista, você podia ter perguntado isso. É muito carinho. Olha, por que você não pediu isso? Isso é legal. Isso é legal, né? Essa dedicação dessas pessoas. É um carinho gratuito. É. A pessoa... viu você na televisão, simpatizou com você, nunca te viu pessoalmente. E, cara, ela pede, cara. Tem alguns fã-clubes nossos, principalmente da Litana, que você vê pelas postagens. A pessoa, ela perde um tempo pra fazer aquilo, pra entendeu? Montar. Eu quando vocês estavam na reality, eles montavam as provas. Sim. No Instagram, que eu acompanhei, eles faziam montagem, edições bonitinhas é pra postar legal. No Instagram. Às vezes é uma coisa muito organizada. É muito, entendeu? E eu sempre, né... Aquela loucura, gente. As pessoas... Eu vou falar pra vocês. Vocês acham que a gente tá na televisão, a gente é rico, a gente não é rico, tá? Fica a dica. Então, eu trabalho em duas empresas, ainda tenho as crianças, então eu não consigo... O Paulo trabalha, gente. Paulo trabalha. Ele até teve também. Que pedir licença. Sim, não remunerado. Tá até trabalhando ficar. A mais agora pra cumprir os bancos de hora, tudo que ele faltou. É, então, mas isso é legal. Eles dão muito amor pra gente. O empregador... Tudo bem que você trabalha com seu pai. Vamos tirar o lá. O Paulo, de repente, chegar pro empregador dele e falar assim, olha, meu... O cara podia ter falado, você pede demissão, sim, porque olha, eu não sei. Eu tinha. Né? Eu é tive, que é meu culpado. Não, tudo bem, mas mesmo assim. Mas mesmo assim, ele tinha um outro sócio. De repente você. Ia ter exatamente. Falou, ele é teu amigo, negócios à parte. No teu caso, não, eu tô falando de pai. Exatamente. Né? O pai tem que aguentar qualquer coisa. Às vezes não aguenta tanto. Mas nessa coisa do empregador, ele mudou a vida dele. Sim. Né? Totalmente. Então. No trabalho tiraram sarro, foi uma coisa mais tranquila. Não, as pessoas gostaram de ver a nossa participação lá. É uma empresa pequena, né? não tem muitos funcionários, mas pô, o pessoal gostou. Eles não imaginavam que realmente tivesse coragem de participar do programa. Ah, quem te conhece também não imagina. Eu achei que você fosse desistir. Eu cheguei lá e falei, olha, a Litana recebeu o convite, para ela ir, obrigatoriamente eu tenho que ir junto. Claro. Então, cara, eu vou. Você tá livre e... E o legal é que ele escondeu de muita gente. A minha, eu joguei a real. Eu falei, olha, a minha intenção é participar, chegar na final, ganhar o prêmio. E voltar para a minha vida normal. Independente, se eu acumular 100 mil, 200, 1 milhão, vou continuar trabalhando. Claro. Gostaria de continuar trabalhando aqui. É dinheiro acaba, né? 1 milhão não é a vida. Fica a critério de vocês. E graças a Deus, deu tudo certo. E foi o que eu falei. Eu vou para lá, eu posso ficar uma semana como 70 dias. Felizmente, a gente acabou ficando 70 dias lá. Mas 68. Mudou, por exemplo. A Litana fez dois realities. Masterchef, Fazenda. Você acompanhava a Litana sem Sim. ser o conhecido. Uhum. Hoje, os dois são conhecidos. Mudou a sua postura em relação a essa situação? Às vezes incomoda. Se eu fosse casada com um cara famoso, pô, o pai da minha filha é famoso, vamos dizer assim. Quando eu namorava com ele, era um inferno. Na época não tinha celular, graças a Deus. Mas as pessoas vinham pedir autógrafo toda hora. Você estava comendo, ai... Me dá um autógrafo. Aí depois surgiram as câmeras digitais. Aí posso tirar uma foto? Mas isso é uma discussão que eu tenho muito com as pessoas. Eu não sei se é porque eu cresci, né, com meu pai sendo uma pessoa pública. Sim, conheci. É, eu gosto, sabia? Eu não me incomodo do assédio do público. Eu acho que isso é a maior resposta que eu tenho, Sim. que o que eu fiz lá dentro foi correto. Mas pro Paulo, por exemplo, ele não era o famoso. Então, mas ele agora sempre ele se diverte. Agora, quando ele vai no metrô e a galera tá vem falar com ele, ele adora. Outro dia a gente foi andar no parque com as crianças, os caras ficaram gritando o nome dele, ele também adorou. É legal, cara. Claro. É legal porque você vê, as pessoas param você, elas te param na rua, falam, pô, torci pra você. Pode até, foi o que ela falou, pode até ser mentira, entendeu?
Porque às vezes as pessoas, pô, torci pra você lá na fazenda. É que nem votar, né? Meu voto é seu. Você pensa, é a pior mentira do mundo. Eu participei do Power Couple, né? Não foi da fazenda, mas tudo bem, obrigado. Eu acho legal, com relação à Aritana, eu me acostumei. Depois do Masterchef, eu achei assim meio estranho. É, já falei em outras entrevistas, eu não me incomodo que venham tirar foto comigo, que tirem foto com ela. É, uma coisa que me incomoda, e que isso aconteceram poucas vezes, é algumas pessoas faltam com respeito. Por exemplo, uma vez a gente tava na rua, um rapaz pediu para tirar uma foto com a Aritana, tudo bem, sem problema nenhum. Bom, aí o cara pega, abraça, pô, é gostosa. Cara, aí eu virei pro cara e falei, amigão, você me desculpa, mas... Se você não sabe, ela é casada, eu tô vendo aqui, cara, a fotinha fica pra é depois, tá bom? É extremamente desagradável. Eu acho assim, a pessoa quer tirar foto, tudo bem, tira, cara, mas não se aproveite da situação, entendeu? Não vai dar um abraço e põe a mão na bunda, sabe? Dá um... Aconteceu isso com a Graciane Barbosa. É, exatamente. Ela quase meteu a mão. Ela só não... Eu teria metido a mão na cara. Depois eu fiquei pensando nela, ela agiu corretamente. É melhor sair politicamente, porque ela é pública. Exatamente. Aí já falar, ela agrediu, ela não sei o quê. Mas foi isso. Mas eu mandava depois dar uma surra. Mas foi isso que eu aprendi com os realities. Aí engolia seco. É. Porque realmente você tem, às vezes, vontade. Eu vou te falar que várias vezes, tanto no Power Couple quanto na Fazenda, eu tive que, tipo, me isolar, contar até 10, socar a parede. Óbvio. Porque eu falava, meu, foi o que eu te falei, eu pensava muito nele quando eu tava na Fazenda e nas crianças, e depois só nas crianças quando eu tava lá fora, o que eu ia ganhar em meter a mão na cara de alguém lá dentro, entendeu? Não. Além você de eu ser expulsa. Eliminada, entendeu? Ou, apesar de que, sei lá, né, o mundo é louco, porque uma pessoa que é louca grita, humilha, faz o que faz lá dentro, o público acha ao máximo, né? Então, é bem difícil você entender o que realmente é uma base pro público, que nem a... É um problema mental. Eu tive o privilégio, eu falo que eu entrevistei um dos maiores psicólogos forenses, chamado Dr. Guido Palomba. E eu perguntei isso, por que, que as pessoas gostam tanto de ver coisa ruim? Você vê esses jornais sensacionalistas, todo dia morre um monte de mulher, matou fulano, o outro morreu, matou a mãe, matou o pai. Diz que é uma coisa assim, de querer fazer e não poder. Aquela coisa do seu emocional, porque diz que é uma linha tênue, né? Entre a violência e a calmaria, entre o amor e o ódio. Diz que é uma linha muito tênue e a gente não tem consciência disso. Porque a gente tem pessoas que a gente fala assim, como essa pessoa foi capaz de matar alguém? É uma fração de segundo. Então isso chama muito a atenção. A gente fica revoltado porque tem outra criação, uma outra forma de ver ver as coisas. Mas diz que isso alimenta muito as pessoas. Que olha que coisa maluca. Como nós somos loucos. A gente ficou sabendo que chegaram a classificar que eu, o Paulo, a Tati e o Niso eram um casal fake, porque a gente se dava bem. Sabe? Do tipo, gente, como que não existe um casal que se dá bem? Gente, eu brigo, né? Foi o que eu falei. Às vezes eu tenho vontade de enfiar a cabeça do Paulo na parede, mas isso não quer dizer que eu vou humilhar ele ou que eu vou ficar gritando com ele. É normal. Eu acho que tudo na vida você... se resolve com conversa, né? Com diálogo, você não precisa chegar a extremos. Mas isso a gente conversava muito lá dentro, eu, a Lili, né? A Tati, que a gente era as mais velhas. Eu acho que, tipo, a idade, né? A experiência de vida leva Sim, a gente a entender isso. Eu acho que eu, com 20 anos, se eu Tinha casais muito novinhos, né? Juntos há pouco tempo. Eu acho que se eu entrasse num reality com 20 anos de idade, eu não teria a mesma postura que eu tenho hoje com 40 anos. Teve uma situação que me chamou muita atenção, eu até conversei com a Letícia sobre isso, a exposição. Né? Aquela coisa, a Nádia falou que foi traída pelo marido, a Letícia falou... Que foi traída pelo Mano. De uma forma extremamente, como é que eu... Hombridade. A Letícia teve hombridade. Sabe aquela coisa de falar, eu fui traída... Ela não falou em vingança, como a outra falou, foi uma forma diferente de encarar uma traição. E o Paulo acabou dizendo que traiu você quando namorava. Essas coisas de se expor determinada intimidade, vocês acham isso positivo para vocês? Eu não me incomodo. Olha, tanto que quando eu contei o que tinha acontecido, porque ele não sabia o que eu tinha falado, foi como eu falei, a gente não tem contato sim. com os maridos em relação a essas coisas. A hora que foi pro ar e ele ficou sabendo que eu tinha contado, ele ficou muito bravo comigo.
Porque é uma coisa íntima, isso, né? Então, é uma coisa, íntima, é uma, coisa você expõe. Uma coisa que aconteceu há 18 anos atrás. Ah, vocês namoravam. É uma coisa muito particular nossa. Eu acho que você já participar de um programa, de um reality, você já está se expondo muito. Então, cara, pelo menos para mim, tem coisas ali que realmente não precisavam vir à tona. Mas também isso não me incomodou na hora. Foi o que eu falei para ela. Falei, cara, eu acho que não precisava. Mas é legal, sabe por quê? Porque você fala assim, quando a gente tem uma cultura no Brasil que quem está na televisão é impoluto, é perfeito, vive um conto de fadas. Quando a Letícia chegou a contar isso, minha mãe me chamou. Minha mãe tem 78 anos. E ela chegou e falou assim, olha a coragem dessa moça. Ela está se expondo. É muito forte. Mas ela, mas a Letícia, se aquilo que ela falou, Ana, conversei com ela sobre isso. Se fosse um relacionamento que ele tivesse me traindo há um tempo, tal, claro, eu não estaria mais com ele. Mas coisas de momento. O cara é famoso. Pô, eu tava vendo uma entrevista do Rio Negro em Solimões. E o Solimões, daquele jeito, a mulherada invade o camarim. Imagina o Marlon, né? Então, e a gente sabe, o instinto masculino é diferente. A mulher pensa muito mais antes de trair do que o homem. Dia, a mulher trai quando ela não está feliz. O homem trai por trair. E por qualquer motivo. A Letícia conseguiu reverter isso de uma maneira tão legal que o Marlon não tem medo de trair a Lê. Entendeu? Porque ele hoje sabe. Hoje ele tem medo dela. É bem isso. Ele sabe que. Era o momento que a gente conversava lá dentro, né? E hoje em dia tem muita música que fala sobre isso. Às vezes, por conta de uma noite, você acaba perdendo coisas de uma vida inteira. Então, realmente tem que se pensar. E eu acho que o Marlon viu isso, entendeu? Que às vezes, por conta de um namorinho de show, entendeu? Ele ia acabar perdendo a mas mulher é aquela da vida coisa dele, do deslumbre, é incrível, né? Sim. Vocês então, são cantados quando estão sozinhos? Não, alguma mulher não. Já te cantou? Não. A gente recebe no Instagram assim, tipo, ai, você é linda, nossa, você é maravilhosa. Ele tá mentindo, porque eu recebo no meu Instagram, tipo, eu posto não, foto não, com cara, ele, aí eu recebo assim, ai, Tana, desculpa, mas o Paulo é muito gato, o Paulo é muito gostoso, até aí o Paulo você, é muito isso. Não, uma coisa, falarem, uma sede mais vocês são bonitos. Presencial. Agora, assim, não. Não, porque eu acho que a gente não dá abertura. Fui num programa, não fui, eles queriam que eu falasse sobre isso, e eu falei, gente, não dá certo ver vocês me mandarem ir, porque... desculpa, mulherada, tá? É o meu ponto de vista. Eu acho que o assédio vem muito da forma como você se põe. Entendeu? Como então, você tipo, se comporta. Existe o assédio. Não estou falando de roupa, não estou falando de maneira de se vestir, de comportamento nada disso, porque eu uso, mesmo. Você me conhece, sim, eu uso mini shortinhos. Claro. Eu acho que é comportamento. Se você tá num lugar e você tá vendo que. Porque existem sinais, né? De corpo, visual, de tudo. Sim. Então, se você tá vendo que o cara já tá te olhando, ele não vai chegar do nada e encostar em você. Se você tá vendo que o cara já tá te olhando, disfarça. Sai do ambiente onde você tá, vai pra outro lugar, entendeu? Porque existe muito isso, né? Na televisão existe muito problema de assédio. Na cozinha, as mulheres sofrem muito com isso também. Mas foi o que eu falei quando eles me chamaram pra fazer a pauta. Eu nunca sofri com isso, porque eu acho que eu sempre soube me impor. Entendeu? Se você tá num lugar e você percebe, dentro de uma cozinha, vou te dar um exemplo, que você percebe que você vai sofrer um assédio, se você já vira alto e fala, respeito é bom e eu gosto, acabou. Vai você já corta o mal pela raiz, virar claro. E ver o que tá acontecendo e você já corta o mal pela raiz. Então eu tenho essa teoria na minha vida. Eu não deixo, eu acho que eu não dou brecha para as pessoas virem me assediar. Exatamente porque eu me preocupo com ele, entendeu? A gente tá junto há muito tempo e quando a gente começou a namorar no começo, ele falou uma frase pra mim que eu levo pra vida, que eu acho que todo mundo devia ter, antes de você fazer alguma coisa ou tomar uma atitude, pense como eu me sentiria em relação a isso. Não faça comigo o que não quer que faça com você. Então eu faço mais ou menos isso, eu também não ia gostar, entendeu? Mas eu tenho que fazer, eu confio muito no meu taco. Então eu vou te falar que às vezes a gente sai e eu vejo as pessoas olhando pra ele e as meninas falam, meu, você não tem ciúmes? Tenho, mas eu sei que é meu, entendeu? É o que eu brinco, eu e falo, tem pra levar, né? Entendeu? Porque fazer o que eu faço, ninguém faz. E eu acho que o homem, ó, em muitos momentos, o homem é muito mais seguro que a mulher. A gente ainda tem uma certa insegurança, porque não dá pra falar, homem e mulher igual. Não é, não é. Gente. Fisicamente, né? Fisiologicamente, hormonalmente, mentalmente, a gente é muito mais retardada, né? Muito mais emoção do que razão. Então,
Para ele deve ser simples lidar com isso. Acho que não, você é mais difícil para ele do que para mim, né, Nenê? Ele se incomoda mais. É mesmo, Paulo? Que, não, assim, o que me incomoda foi o que eu falei. É a e falta se vier de educação, com certa de intimidade. Sabe? A falta de repente. Cara, você nem conhece a pessoa. Ah, é outra assim. Coisa, não de se sentir sabe, inseguro. Eu acho que assim, eu não tiro o direito de um homem se sentir atraído pela Litana, claro. Uma mulher bonita. Agora, o que me incomoda é, de repente, esse cara, sabe, que é o. Tô com ela no mesmo lugar e o cara fica ali, em cima. Ou é o que ele fica bravo, entendeu? Porque às vezes a gente tá num lugar e ele fala, mano, vai pra trás. Eu falo, o que que foi? Ele, mano, que o cara tá te comendo com o olho. Sabe? Ele tá te avisando. Sutilmente. Ele fala, vem aqui que o cara tá te comendo com o olho, Litana. Eu falo, tá bom, gata. Mas isso é legal. Ele tá bom. Te protegendo. Sim, ah, você já viu isso acontecer, Ana. Eu já vi algumas vezes. Porque a Ana tá sempre com a gente na balada, viu, gente? No carnaval, principalmente, eu vi algumas vezes. Sim. Mas ele é uma coisa... Não, principalmente de proteção. No carnaval, né? Porque ele no carnaval não, tá tudo ele mundo não chega pra você tá... e puxa, de certa... Muitos homens nos culpam. É que nem a mulher quando é estuprada, ela é assediada. O que, que é, você fez? O que você fez? Ai, gente, como essa frase Mas bonita. É uma coisa machista. Sim. Esse lado da proteção, ele sabe que a culpa não é sua. É, não, mas é... Quando a gente começou a namorar, ele me conhece há muito tempo. E ele sabe o jeito que eu sou, né? Sempre fui um bonecão do poço, chamei a atenção. E é o que eu sempre falei pra ele. Eu falei, gato, os outros estão olhando, os outros estão querendo... Deixa Mas... querer, porque o único que tem é você. Eu ainda brinco e falo, mano, quem xinga entre quatro paredes é você, entendeu? Quem briga quem comigo, briga comigo, quem aguenta minha TPM. Quem aguenta tudo é você, entendeu? Então, tipo, os outros estão olhando e estão pagando um pau. Eu aprendi isso com meu pai. Eu falei, mano, então se sinta foda, entendeu? Porque, tipo, os outros desejam a sua mulher, mas não vão ter só você que tem, entendeu? Nesses 18 anos, vocês tiveram alguma crise ruim? A gente passou por um... A gente passa, né? É muito louco isso, porque as pessoas acham, por eu ser filha do meu pai, eu tenho determinadas regalias, não tenho, meu pai não me dá nada. Nenhuma, gente, eu sou prova disso. Nenhuma. Por sinal, a gente tava falando de emprego, vou falar uma aqui que eu acho que não tem problema. O Paulo continua ganhando o salário dele, desde que eu saí do programa, meu pai parou de pagar meu salário, tá? Seu Oscar Maroni, por favor, que é isso? Eu tô há 6 meses sem ganhar salário. É, trabalhando, tanto que Mete eu no conversar pau. Com ele, porque eu falei, gente, se ele não me pagar, Põe no não vou pau! Então, meu, é uma coisa que a gente vem nessa brincadeira de a gente se proteger, a gente sempre cuidar da gente. A gente nunca teve, né? Apesar de todo mundo achar que eu tenho, eu nunca tive uma pessoa de base pra me ajudar. Então, teve uma época da minha vida, enquanto o Bahamas estava fechado, que meu pai não deu ajuda nenhuma pra gente. Então, era eu, ele, as duas crianças, a gente Foi perdeu difícil. Uma casa, você sabe disso. Sim. Voltei pra morar com a minha mãe, dependi de ajuda da minha mãe, dos meus amigos, porque meu pai realmente não ajuda a gente. É, e isso, querendo ou não, eu acho que isso acaba afetando o relacionamento de qualquer um. Mas isso também Por é o mais que acontece que a gente se ama, era muito difícil, porque... Mas é uma crise, né? Porque é uma de certa crise. Forma, poderia ter abalado negativamente. Claro, era uma né? crise. Então, a gente viu que, tipo assim, às vezes eu precisava de uma coisa, o Paulo é super controlado com o dinheiro, eu não. Então, a gente acabava brigando porque ele falava, gata, não dá pra você ir no mercado e comprar tudo isso de carne. Ou, sabe, as crianças vão ter que se apertar, vai ter que pegar roupa com um amigo, vai ter que fazer isso ou aquilo. E, então, isso causava brigas entre a gente. Sim. E até eu ir realmente, sabe, baixar e falar, pô, Tana... Para pensar, que era o que ele jogava na minha cara. Ele falava, mano, você não é mais o mundo que você vivia, entendeu? É, seu pai não ajuda, não tem como fazer as coisas. Então, tipo, a vida é nossa. Não adianta você achar que você vai fazer sua unha, porque você não tem. Não adianta, era o que ele falava. Ele falava, mano, não adianta você vir pra mim e falar, ah, então é só R$35. Ele falava, gata, R$35 a gente usa pra almoçar. Então, isso acabava gerando... Você compra gerando... um quilo de carne. Exatamente. Sim. Isso gerava brigas, até eu entender... Que tipo, olha, você não pode mais viver no mundo que você vive, a nossa realidade é completamente diferente da realidade do seu pai e da sua mãe. E aí ele foi me explicando tudo isso, e aí realmente eu fui vendo o quanto que ele realmente era forte, o quanto que ele se virava realmente nos 30 para proteger a gente. É, na verdade a criação do Paulo foi bem diferente, então, né? Isso então acabou isso me é legal. Dando mais orgulho dele, entendeu? Então eu acho que tipo, esse momento de crise que a gente passou... Posso dizer assim, eu acho, né? Não por uma culpa minha, porque não foi uma culpa minha, mas por todos os estresses, por tudo que eu passei, eu acho que ele fazer o que ele fez, ele me fez mostrar o quanto realmente ele se preocupava comigo e com os meus filhos, mais do que muita gente, e o quanto que ele tirava dele para poder dar pra gente. Entendeu? Mas o legal é que você entendeu isso. Você poderia não ter entendido. Poderia não ter assim, entendido. Já que é assim, tchau, filho.
E eu não vou viver esse perrengue, eu vou... Exatamente, é o que minhas amigas, quando a gente ligava em conflito... Eu conheço muita mulher que abandona o barco quando chorava, tá na tempestade. E ia pra casa de amiga minha e tal, e elas falavam isso. Elas falavam, Tana, isso que é legal, entendeu? As pessoas acham que não, mas um amor e uma cabana não é fácil. Não. Entendeu? Uma lua de mel, ainda aguenta uma lua de mel, depois não. É o que todo mundo falava, a gente foi despejada, realmente a gente passou por várias necessidades. E eu olhava e falava assim, gente, eu posso jogar tudo pro alto e voltar a morar numa cobertura com um babá com meus dois filhos. Exatamente. Entendeu? Porque se eu jogasse tudo pro alto, minha mãe mora numa casa de 4 quartos, com 2 empregadas, que eu ia viver uma vida de luxo, porque ela mora lá, a gente tá tentando vender, porque a gente já saiu, é minha mãe. Ela tem que segurar a onda. Eu tive que... Por isso que acho que foi mais uma coisa difícil, entendeu? Pesar ali, do tipo, realmente, até onde vale a pena, entendeu? Eu posso deixar de ter toda a vida de luxo que eu tive pra realmente viver um amor e, tipo, se realmente isso vale a pena. E eu acho que tudo que ele fez por mim e pelas crianças nesse tempo realmente foi o que pesou e fez eu realmente, tipo, cada vez mais me apaixonar e ver, tipo, o que ele fazia, o que ele lutava, o que ele fazia acontecer pra realmente tentar manter a gente firme ali, né, Nenê? Acho que é isso, né? Sim, não, até porque todo mundo enfrenta, claro, desafios, claro. Numa vida, que tem gente que a vida não aguenta, né? De rosas. É que, na verdade, assim, hoje em dia é mais fácil, como que acontece qualquer besteirinha num relacionamento, é mais fácil você jogar de lado e procurar um novo do que tentar resolver. Exatamente, olha. Entendeu? O fã-clube da Aritane, do Paulo, me mandou um vídeo muito bonitinho. Tá aí, o Paulinho? Dá pra mostrar? Eu vendo esse vídeo, eu acho que vocês têm que fazer um canal, Paulo e Aritane. A gente de tá dicas tentando. Sobre relacionamento. Solta aí, Paulinho, pra gente ver. Eu tô sem som, né, na televisão, mas eles vão lembrar desse vídeo. Paulo, o que o homem tem que fazer para conquistar uma mulher? Você tá na balada, você faz como? Caraca! Dica simples. Vocês já pensaram em fazer isso? E aí, isso foi uma brincadeira que rolou. A gente, eu e o Paulo, quando a gente namorou a primeira vez, né? Eu perdi a virgindade com ele quando eu tinha 15 anos. A gente terminou, continuou sendo amigo muito tempo. E aí, numa balada, voltaram. Foi bem isso. A gente tava lá e eu precisava dar uns beijos, já tinha terminado o namoro e tal. 1, 2, 3, as meninas, Tana, pega o Paulo. Eu falei, gente, como pega o Paulo, mano? O Paulo é meu amigo. 1, 2, 3, pega o Paulo. E foi bem isso. Peguei ele, pá, beijei e fiquei. E aí, começou de novo. E a gente, na casa da Tá, a gente começou com essa brincadeira. Ai, porque se você encontra uma mulher, como você faz pra conquistar? E todo mundo ficava, ai, vou dar uma flor. Ai, vou levar pra sair pra jantar e não sei o quê. Eu conheço o marido que eu tenho. Eu falei, gente, qual teu signo, Paulo? Paulo? Escorpião. Ah, os dois são os escorpiões. E ele é escorpião com Libra e eu sou escorpião com Leão. Então, quer dizer, nada aqui é bonzinho. Eu já não sei. Eu adoro, gente, o Evandro. Beijo, Evandro, que eu vou torcer pra você. A gente encontra ele e a primeira vez que ele viu o Paulo, ele perguntou pro Paulo, né? Ele falou assim, que signo você é, Paulo? O Paulo falou, eu sou escorpião. Aí ele virou pro Paulo e falou, qual é o seu ascendente? O Paulo falou, você tá louco, mano? Você acha que eu sei meu ascendente? Ele falou, ótimo, Aritana, é homem mesmo. Confia, casa, fica até a vida, entendeu? Gente, nosso tempo tá chegando ao fim, mas eu tenho uma homenagem pra vocês. Ah, você vai fazer chorar? Mandaram um negocinho, né, ô Paulo? Ó, Paulo. Solta aí. Tinha que ter, né, pelo menos a presença em vídeo desse casal, que eu gosto muito também. E aí, Paulinho, Aritana? Como vão, nossos amigos Power? Olha, a gente não podia deixar de vir aqui pra essa semana com você, nossos amigos, o nosso grande casal Power, amigos de mãos, ganhamos lá na casa, né, amor? Isso. Aí, a gente também queria dizer, né, que vocês são um presente muito bom, né, verdade, que nós ganhamos ali do programa. Verdade. E que vamos levar realmente pra vida. Vocês não sabem brincar. Não sabem, não souberam brincar no programa. A gente sempre falou isso. Sempre falou. Tanto em tudo, nas provas, aqui na vida real. Na comida, dão... Aritana. É isso que eu ia falar. Dão show, gente. Vocês dão show de tudo. A gente ama vocês, os aprendemos filhos. Demais com vocês. A família inteira, né, Lê? Mãe, irmãos, nossa, filhos, família grande. Tudo nosso. A gente tá agora faz parte da família, gente. Ó, vocês, nosso carinho, nosso amor, um beijo e fiquem com Deus, amigos amados. Tchau, tchau.
Ei, gente! Gente, ela é muito fofa, essa menina. Ai, meu, eu vou contar pra vocês. Só quem conhece sabe o que ela é. Eu chamei a Letícia e falei, olha, eu vou fazer um programa com... Eu sei que a Fran tá gravando, que o Niso tá gravando. É bem isso, gente? Eu até tentei, assim, mas... Na hora, Ana, claro! Meu, eu adoro os dois. Eles são importantes pra gente. A Lei e o Marlon foi... Olha, se tem, como se muita teve... gente, foi um presente. Eu acho que de tudo que... As pessoas ainda brincam e falam comigo da loucura do reality. Eu acho que o que eu mais levo do reality são amizades sinceras. Sim. As pessoas falam É bem isso. Legal ver vocês juntos. Assim. O Marlon e a Lê. Deixa eu dar uma bronca na Letícia. Vem aqui. Letícia, Tati e Fran. Vocês tiraram a Aritana de mim. Não, Ana. A gente te ama. Um pouquinho tiraram, porque a gente se falava mais, a gente saía mais. Mas tudo bem. Mas é a loucura isso que é uma da vida. Coisa, isso eu vou arrumar um marido e participar do Power Couple também. Eu, antes de ter participado do Power Couple, eu só assistia os rádios. Eu falava assim, cara, que ridículo, as pessoas se conhecem há duas semanas e já estão ali. Não, porque nós vamos ser amigos. E realmente, acontece. Isso é verdade. O maior prêmio para nós... A empatia vem... Foi ter saído de lá com a Letícia e com o Marlon, com a Thaís, com a Fran, com o Diego, com o Douglas, a Tati, o Niso. Foi o maior prêmio pra gente, realmente. Aí é legal, eu tenho dos outros realities, né? O tempo tá acabando, a gente tem que falar rápido, gente. Eu tenho milhões de amigos e muita irmãos gente, que o Masterchef Raul, Gustavo, Jang, todo mundo da Fazenda, Rita. A Rita, o Marcos. É, o público ainda fala, gente, você não fala com o Marcos, eu falo com o Marcos, mas eu acho que nem eu e o Marcos, adora, a gente né? tem a necessidade de provar isso. Eu falei com ele ontem, por sinal, então eu adoro. Quem conhece o Marcos sabe como ele é uma vida louca. Então, às vezes, é 2 horas da manhã, eu tô dormindo, ele me manda uma mensagem. Amiga, olha esse vídeo, tipo, tô indo pra São Paulo. Então eu acho que assim, eu não ganhei os programas, mas eu ganhei amigos e irmãos pra vida, eu acho que é isso que importa. A Ana veio assim, foi uma loucura. Eu vim por causa da Rita, né? Veio por causa da Rita, de um evento que eu fui, que a gente tava num camarote, e a Ana veio se apresentar, ela e o Seba falando que eram amigos da Rita. Hoje em dia eu acho que eu acabo vendo mais você do que a Ritoca, porque graças a Deus ela tá com a peça estourando, então eu não consigo ver ela. Mas é isso, o reality me trouxe grandes amigos. É, me trouxe experiência de vida que eu acho que a vida não levaria. Ah, então, e trouxe din-din também, né? E trouxe din-din, mas din-din, eu tô querendo din-din, mais, né? Entendeu? Tem projetos? Além a gente tá tentando ver aí, então você quiser investir na gente. A gente tá pensando eu acho muito legal vocês fazerem um canal de casal mesmo. A gente pensou em fazer um canal. A Tatiana tem do sexo? A gente pensou de relacionamento e gastronomia. Muito legal. Porque eu cozinho, o Paulo cozinha. Então a gente pensou nessa brincadeira da gente vir... Falar de relacionamento e relacionamento e cozinha. E falar um pouco sobre filhos, né? Porque querendo ou não, a gente tem. Querendo ou não, a gente tem, é ótimo, né? Eu não queria falar que a gente era um casal fake. Eu falei, gente, eu sou tão fake que eu comprei 2 crianças iguaizinhas a gente. Não, são iguaizinhas mesmo. A gente alugou. A gente alugou, eu saí alugando criança parecida. Gente, são iguaizinhas. Ó, meu tempo estourou, eu queria ficar horas com os dois aqui. Mas eu quero agradecer nessa volta. Eu queria até conversar com os dois, porque eu nunca tinha entrevistado o Paulo. Gente, o Paulo é outra pessoa. Não é, não. Estou impressionada. Quero deixar um beijo grande para vocês, agradecer mais uma vez. E lembrar que a semana que vem a gente tem um encontro. E lembrar das nossas reprises, né? TV Guarulhos, se quiser ver de novo, né? O pessoal aí assiste pelo canal 3 da NET, na TV Guarulhos. E também na Viva na TV. E lembrando que na semana que vem a gente tem um outro encontro, tá? E votem com consciência, pelo amor de Deus, reflitam sobre o seu pelo voto. Amor de Deus, pelo gente, de Deus. É o nosso país na mão da gente, então a gente precisa fazer direito. Independente de qual for a sua opinião, faça direito. Infelizmente, tem aquele ditado que diz que todo mundo tem o governo que merece, né? Vamos pensar no governo que merecemos. Um beijo. Tchau. Tchau.